E olha só, com essa crise econômica, né, a gente continua falando muito de crise aqui em toda a região, aumenta também a preocupação, sabe com o quê? Com a pirataria em todo o nosso país, viu? Porque o número de vendas de produtos tende a aumentar, já que geralmente eles são mais baratos, mas nem sempre tem qualidade, né? Muitas vezes não tem qualidade, não recolhem impostos, enfim, colocam a segurança de muita gente em risco. No estado de São Paulo, a pirataria cresceu 12% mas tem que ficar atento, viu gente? A prática de comprar e vender produtos pirateados é considerada crime. Alguma vez já comprou algum produto pirata? Olha faz muito tempo, já comprei esse CD, mas muito, muito tempo. Essa resposta é mais comum do que se imagina. Com a atual situação econômica do país, comprar produtos piratas está sendo a alternativa escolhida por muita gente que quer fugir dos preços altos. A gente acaba comprando pelo a diferença de preço, né, de valor. A prática é frequente. Segundo dados da Associação Brasileira de Combate à Falsificação, só no ano passado, a venda desse tipo de mercadoria subiu Quase 12% no estado de São Paulo em comparação a 2014. O problema é que a pirataria e o contrabando são considerados crimes. Geralmente são tênis, são camisetas. São CDs e DVDs. Então a pessoa não está recebendo os direitos autorais e a empresa que é dona da marca também não está recebendo aquele que lhe é devido. E existem aqueles outros casos que a gente trata todos, numa operação a gente aprende tudo: materiais que são, vem, às vezes, de outros países e eles não entram no nosso país sem a recolha dos impostos, no caso do, do descaminho. E há também a entrada de produtos proibidos, que seria o caso de contrabando. As operações no sentido de coibir a venda de produtos. Produtos ilegais não param. Nos últimos 12 meses, foram realizadas mais de 1.800 em todo o estado. As principais ações foram apreensões de cigarros contrabandeados. Autopeças e bebidas. A orientação da polícia é não dar margem para a criminalidade, buscando sempre produtos originais. Isso aí eu acho que é uma questão cultural e nós precisamos mudar isso. O Brasil precisa mudar isso. O brasileiro tem que comprar um produto que seja original, que a pessoa recolha os impostos. É né? só questão de recolher imposto, né? Estimular o emprego dentro aqui do nosso país é pensar na qualidade de vida também de você consumidor. Eu estava fazendo até uma pesquisa aqui, eu até deixei anotado alguns números para você que está em casa. Por exemplo, tem um óculos aí escuro, né? óculos de sol de uma marca famosa, em uma ótica convencional, eu achei por 390 reais. E no mercado aí ilegal, né? no mercado que vende produtos pirateados, o mesmo visual, o óculos era igualzinho, né? O Xing Ling estava por R$ 39,90. Claro que é muito mais barato, 10% apenas do valor original. Mas é a questão da saúde dos seus olhos, por exemplo. Imagine você economiza aqui dinheiro comprando um óculos desse que não tem qualidade nenhuma, só pensando no visual, e depois acaba tendo algum problema de visão, tem que procurar um médico, aí vai buscar a rede pública de saúde e não tem atendimento, tem que gastar ainda mais para tentar consertar o problema, consertar o prejuízo na sua saúde. E mexer com a saúde. A gente não tem preço, viu? Tem que realmente sempre pensar é, na qualidade de vida, então fuja dessa, viu? Não, não corra, não. não, não caia nessa que produto pirateado pode ser uma vantagem para você, porque a gente sabe que na grande maioria das vezes aí é um risco danado e você acaba jogando contra toda a economia aqui do nosso país, do nosso estado, combinado?